É o rapaz que pagou pra vocês, ó. O menino aí que pagou pra vocês. E aí tinha o quê? $10. E aí? Aqui, ó. Ó, ó, ó. Eu tô aqui na gelada. Pra dar na gelada. Eu tô filmando. Aí eu tô bagaceiro lá, a filha da tá zoando eu. Tô filmando, pô. Ó,